A Guarda Civil Municipal de Mogi Guaçu será melhor equipada. Foram apresentadas hoje as novas pistolas .40 da corporação. Armamento obtido por meio do orçamento impositivo feito por vereadores da última legislatura. O Rafael Tadeu e a Ana Rodrigues estiveram lá acompanhando a apresentação do novo armamento da Guarda Civil Municipal. Na manhã desta quinta-feira, a equipe da Mogi Play esteve na Guarda Municipal de Mogi Guaçu acompanhando o recebimento de novas armas. O comandante Romualdo falou com nossa equipe. São 30 pistolas TH.40, que vai ser usada aí todas na rua e repassado aí usando a hierarquia dos guardas. E isso é importante agora para esse trabalho da guarda vir realizando na cidade? Sim, com certeza. Nós precisamos mais treinamentos e melhorar os nossos armamentos. E com a chegada dessas 30, provavelmente a gente vai fazer um planejamento para adquirir mais. Quem falou também com nossa equipe foi o prefeito Rodrigo Falsetti sobre a importância do recebimento dessas armas. A guarda é um patrimônio que dá uma segurança muito grande a toda a população guaçuana. E é sempre importante investir da estrutura para a guarda para que ela realmente continue fazendo o seu trabalho. E mais importante também que teve a participação dos vereadores, né? Eu, quando vereador, também destinei emendas impositivas. E esse armamento, inclusive também viaturas, foram compradas aí com a participação da Câmara Municipal, que cada um destinou um pouco da sua emenda positiva. E o resultado está aí, a compra de armamentos modernos para que a guarda continue trabalhando efetivamente nas ruas e dando segurança à população guaçuana. Em breve, esse armamento estará à disposição dos guardas civis municipais de Mogi Guaçu, que antes disso vão passar por instrução de tiro. O instrutor, o GCM Adorno, ex-comandante da Guarda Civil Municipal, que tem curso, tem qualificação para dar essas instruções sobre o uso da .40, é quem vai treinar os guardas civis municipais. Importante conquista aí para a corporação, que desenvolve um trabalho essencial na segurança pública de Mogi Guaçu.